Eu tenho que perguntar. Não quer dizer que eu vou querer. Agarra o menino qualquer que ele volta correndo. Melissa, ele volta. Só tem mongol aqui dentro. Eu vou ficar com quem? Ó, oh, nós aí! Ela tá em toda parte, entendeu? Se tentar de nós, eu morto, entendeu? Mordo! Thank you.